Olá, sejam muito bem-vindos ao canal Loto BR. Vamos conferir o resultado da dupla sena de hoje, terça-feira, dia 16 de março de 2021, concurso número 2208. Então já deixe seu like e se inscreva no nosso canal, porque aqui você vai ficar por dentro de todos os resultados da Loto. Os números foram sorteados às 8 horas no espaço Loterias Caixa. E vamos lá! Será que você ganhou? Boa sorte para você!